Agora, né, com a retomada das lojas, muita gente está no vermelho, muitas lojas fecharam e tem muita gente querendo correr atrás do prejuízo, mas aí às vezes não entra dentro da lei, não entra dentro das normas e é penalizado. Para a gente entender mais sobre essa operação, ao meu lado está o Luiz Lucas Alves Júnior, que é superintendente da Ordem Pública. Boa noite, Luiz. Boa noite, essa operação vai continuar? Pode falar para o microfone. Isso. Sim, essa operação ela sempre tem uma continuidade. Acontece que é o seguinte, os famosos veículos loja, como vulgarmente são conhecidos, são os que principalmente que abastecem os ambulantes. Então a gente tem tentado coibir os ambulantes e não tem dado resultado. Com a volta das atividades na 44, uma das coisas que foi solicitado é que fosse fechado as ruas para exatamente coibir esse estacionamento desses veículos. Porque eles, assim, provocam uma aglomeração de ambulantes. E essa aglomeração acaba trazendo um prejuízo de saúde para a própria região. Então, no caso, esses carros, lojas, né, estavam estacionados também em locais proibidos. A gente sabe que ali já é bem intensificado, né, a questão dessa proibição. E agora, então, está ainda mais em evidência essa proibição. Sim, existe um lado da Avenida Contorno que é totalmente proibido o estacionamento. O veículo loja especificamente, independente dele estar num local proibido ou não de estacionamento, ele está sujeito à apreensão só por ser veículo loja no caso. O ambulante com a mercadoria não cadastrado, ele está sujeito à apreensão tanto da mercadoria como do veículo, independente do local. As pessoas estão precisando trabalhar, ficaram muito tempo de lojas fechadas, de portas fechadas, sem poder vender nenhuma peça. O que, que essas pessoas que estão nesses carros lojas têm que fazer, né, para recorrer, para poder pegar o carro de volta, para poder ter a mercadoria de volta? Tá, pegar a mercadoria, ele pode pegar a mercadoria de volta. Ele vai lá, tem as taxas, ele paga, tem que comprovar a propriedade das mercadorias e do veículo. E ele paga as taxas e ele tem a mercadoria retirada de volta, da mercadoria como veículo, né? Mas para funcionar, isso não dá o direito dele funcionar, né? Então, para ele funcionar, ele tem que estar devidamente licenciado, mas também não é, assim, não é qualquer lugar que ele pode obter essa licença. É complicado, né, Silvio? O pessoal precisa trabalhar, mas tem que se adequar às leis também, às normas do município.